Salve, salve, galera. E aí, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Como é que vocês estão? Aqui quem fala é Gini 03, canal não é só meu, também é de vocês. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Olha só que moto fantástica vamos estar testando hoje. A Bobber Bonneville 1200 da marca Triumph. Olha só que coisa linda. Bonita demais, né? Fala a verdade. Estilosa. A mais próxima que eu testei disso aqui foi a Scout Bobber da marca Indian. Ó, ouve aí o ronco. Demais, né? O painel dela aqui, como é que funciona os esquemas. No painel você conta aqui com hora, RPM do motor, sei lá o que é isso, odômetro, trip 1, trip 2, consumo médio, consumo instantâneo, consumo médio, e o tanto que você roda antes de chegar no posto. Eu vou ficar de olho nesse tanto que eu rodo antes de chegar no posto aqui. Essa moto tem uma pegada bem diferente. Tô montando em várias motos diferentes hoje. Costumo estranhar bastante quando eu pego uma moto assim. É que eu já não tô tão sentindo tão diferente, porque já não é a primeira moto que eu ando nesse estilo, né? É que eu falei no começo do vídeo, andei na Scout Bobber da marca Indian. Olha, ela tem indicador de marcha ali no painel. Essa moto aqui é um foguete, cara. Achei ela mais confortável que a Scout. A posição você se encaixa melhor, pelo que eu percebi aqui. Posição de pilotagem, saca? Moto boa de torque, hein? É característica dessas motos, né? Elas motos são muito boas embaixo. Tem muita força. Eu achei que o tiozinho do iFood ali ia passar reto, ia complicar minha vida. Por ela ser uma moto baixa, eu tenho 1,80, tá? Em termos de altura, você se ajusta bem pela posição que você fica ali com os pés. É uma coisa que eu percebo ali quando eu já passei numa irregularidade no asfalto, é que ela bate bem seco. Então ela é uma moto mais pra você colocar na rodovia, tá? Você vai se divertir melhor, você vai usufruir mais do que essa moto tem pra te oferecer. Dá pra andar na cidade? Dá, lógico. Não é uma moto pesada em curso, né? Você, enquanto estiver pilotando, é de boa. Talvez um pouquinho na hora de manobrar, que fica a maior dificuldade em relação ao peso dela. Mas enquanto você estiver circulando, eu sinto ela bem levinha, bem na mão. E olha, eu achei que ela fosse ser bem pesada, eu achei que fosse assustar com o peso dela, mas não, de boa. Tô até tranquilo para fazer curva. Foi dada a bandeirada, quer dizer que é para correr. Se deu a bandeirada, é para correr. Zoeira. Eu tenho que destacar isso que eu vou falar agora em todos os vídeos que eu faço com as motos das concessionárias. Galera, tem que respeitar os limites que eles me dão, tá? É um convite que eu recebi, eu não posso dar regaço com a moto. Não vou fazer isso, seria falta de ética da minha parte. E seria também falta de respeito, né, meu? A pessoa lá, o Thiagão, agradecer o Thiago aí que me convidou. Você vai, recebe convite, pega a moto e sai dando regaço, não pode. Então eu tenho que respeitar os meus limites, limite da moto, respeitar as regras, para que eu possa ganhar mais convites aí, para estar testando mais as novidades. Compreende? Vamos falar um pouquinho dessa moto aqui. Os cabos são originais, uma coisa que eu já percebi. É igual eu percebi na T100. Ela não é uma moto que você ouve o barulho do escape quando você tá aqui na rodovia acelerando, porque bate bastante vento, você fica bem livre aqui, né? Que é uma característica dessas motos, sensação de liberdade acima da média.
banco é até confortável. Eu achei ela mais confortável que a Scout Bobber. Ah, me sinto um pouco mais de segurança também, que a Scout, ela acaba te fazendo você ficar... Quando você acelera, dá a impressão que ela vai te jogar para trás. É só uma sensação, mas é meio esquisito isso. Essa aqui não. Eu já consigo sentir mais a vontade para acelerar. Ela é mais tranquila. É que eu tô aqui num trecho bem movimentado. Achava que era só em Rio Preto que a galera gostava de ficar na faixa da esquerda, mas aqui também não é diferente. Vou testar um pouquinho da potência dela, galera. Até um foguete de forte, hein? Muita força mesmo. Fantástica, cara. Meu, eu acho muito legal o estilo dessas motos aqui. Muito bacana mesmo. O esquema que desenvolveram aqui para você ficar com os pés tá bem legal. Consegue ficar tranquilo com a postura. Sabe aquele tipo de moto que você aguentaria viajar quilômetros e quilômetros? Essa aqui. Moto muito forte, né? Às vezes você precisa de força para uma ultrapassagem, né? Você quer contar com a potência, você tem tudo isso nela tranquilamente, sobra potência. Até assusta tanto que ela entrega de potência, cara. É incrível mesmo. Explorando um pouco a sexta marcha dela. Você coloca um fone de ouvido, ouvindo Born to be Wild. Sabe Born to be Wild? A ciclística dela é muito boa. Depois que você pega o jeito, depois que você se encontra na moto, você vê que ela se encaixa muito bem. É aquele estilo de moto pra você se esbaldar. Infelizmente eu vou ter que devolver ela ali na concessionária. Mas quem sabe um dia eu não tenho um estilo de moto desse aqui. A minha vontade, cara, é que eu não sou um cara rico, meu. Eu sou um cara simples. É, mas quem sabe um dia eu não tenha condições de ter uma de cada categoria. Pra eu andar, pra emprestar pros amigos, andar comigo, pra família, meu pai curte moto também. É, pra não deixar as motos paradas. Quem sabe um dia, Deus não me abençoe, eu tenho uma condição dessa. Dá até pra fazer disso uma causa nobre.
É muito estilo, cara, essa moto, muito mesmo. Gostei. E Thiagão, obrigado aí pela oportunidade. Tá testando essa máquina aqui. Impressionante como ela não tem. Eu não sinto, achei que por ser, pelo estilo dela, achei que ia vibrar muito. Não sinto qualquer vibração. Muito legal, o amortecedor é bom também. Por ela ser baixa, eu esperava que ela batesse mais seco. É até macio. Lógico que você não vai comparar isso com uma Big Trail, né? Mas pra categoria dela, achei bem macia. Ela tá bem adaptadinha. Tá bem legal o estilo dela. Então tô feliz, contente demais. Freio molinho. A embreagem, na hora que você pressiona, você sente ela um pouquinho dura, mas é do estilo, faz parte. As motos que eu andei nesse estilo aqui, aliás, a moto, né, foi uma só, também era assim. E é isso aí, galera.